Continuar no TSE, o ministro Benedito Gonçalves, ele indeferiu o pedido da suspensão das redes sociais de Carlos Bolsonaro, responsável pelo marketing digital da campanha governista, e do deputado federal André Janones, líder das estratégias digitais da campanha petista. Em contrapartida, o mesmo ministro, Benedito Gonçalves, determinou que sejam feitos relatórios diários referentes às publicações feitas por ambos em seus perfis. A decisão veio por conta de ações das campanhas que acusam disparo de fake news vindos de ambos os lados. Malta, não diz o velho deitado que chumbo trocado não dói? Ô, Thiago, vou te dizer uma coisa, viu? Essa turma aí tá pra lá de Bagdá, viu, pessoal? Esse pessoal acho que tá tão perdido, tá dando tiro pra tudo que é lado, que eles não conseguem acertar um pato, entendeu? Porque ele vem, fala uma coisa, depois ele é obrigado a justificar a mentira que foi dita, né? E assim vai. Eu mexo com líderes, e líder é um caso sério. Quando não tem parâmetro, quando não tem o lado profissional, vai pela emoção. E tudo que você faz pela emoção, você fala algo sem pensar. E depois você tem que justificar. Vou dar um exemplo, o meu amigo, irmão, é uma coisa do outro mundo que ele fez, Roberto Jefferson. Mas vocês vão ver muito, aonde vocês forem estar, me procurar, vocês vão ver que eu estou do lado dele e eu quero falar depois um pouquinho disso. Mas esse é o problema. O problema é justamente as pessoas falar sem ter a razão. E dispararam. E disparar, então, sem ter razão. É pior ainda. Não, e dispara, vai embora. É pior ainda. Vai embora. Roberto Jefferson, se ele não enlouqueceu, é melhor que ele tenha enlouquecido. Não, eu também acho. Eu sou amigo particular dele, eu acho que era melhor ele... Amigo, põe a camisa de força. Olha, você tá bem. Põe a camisa, de força. Não, eu tenho que aprender. Hoje eu tô nesse nível aqui, hoje eu tô na Jovem Pan, porque... Amigo, eu tenho pós-graduação. Em louco. Você tá muito bem de amigo, realmente. E aí? O que você achou dessa decisão do ministro? Misturou, será o Benedito? Misturou tudo aqui, no calor, falou de Roberto Jefferson, cara. Mas a gente vive uma era polarizada da política, né, cara? Eu pergunto, eu fico me questionando, será que a política sempre foi assim e agora com essa era digital as coisas estão vindo à tona? Será que esse mundo sujo da política, onde o cara fala uma coisa, daqui a pouco ele retira aquilo que ele próprio falou, aquilo que ele falou, afirmou, se ele daqui a pouco não é mais? Será que isso, você que está nos assistindo em casa, será que você tem a mesma dúvida do que eu? Porque o que o Benedito Gonçalves faz e fala, cara, eu não sei se dá mais para acreditar. Mas aí fica a pergunta, será que a política sempre foi assim e agora está saindo dos ralos, dos esconderijos? E aí? Ô, Thiago, só uma parte, Lá. Que ele falou uma coisa... Não, beijo e abraço agora. Não vou mandar. Eu vou falar sobre o que o Rodolfo falou, e é importante. Nós estamos numa era digital... E essa era digital, eu que venho da área de TI, eu sou um técnico nessa área há 30 e poucos anos, eu quero deixar claro o seguinte, hoje você dispara qualquer coisa nesta ferramenta e isso vai para o mundo inteiro. Eu não estou falando apenas São Paulo, cidade, não. Isso aqui faz uma propagação para o mundo inteiro. Então hoje a gente visualiza o seguinte, a integração da informação, ela faz com que a gente tenha um monte de discussões, o porquês, né? A gente vem... E a tendência hoje, se a gente for analisar que o Brasil mudou, o mundo mudou, as pessoas mudaram, essa juventude dessa geração, hoje jovens com em torno de 25, 30 anos, ganhando milhões nessa rede de e-commerce digital... vai fazer as mudanças necessárias que o país precisa. Então, a informação, a tecnologia, o comércio e o que o Rodolfo falou é uma coisa importante. Exatamente. Não é, Thiago? Exatamente. Não é uma linha de raciocínio visualizando o futuro? Exatamente. É isso que a gente tem que pensar, está entrando o 5G?
Não, 5G. Não, eu acordo para fazer o mal. A pessoa, ou o ser humano, ele é do bem. Mesmo? Não, ser humano. O ser humano nasceu do amor, não é? Exatamente. Então você imagina, hoje você acorda, não, hoje eu vou fazer o mal. Hoje eu vou comer uma maçã podre, que eu não tô legal. Olha, malta. O Malta é engraçado, cara. É. O Malta é engraçado. Vamos sair das maçãs podres. Quando eu cheguei aqui, falaram que ele era do PT. Eu falei assim, nós estamos grandão, nós vamos sair no quebra-pau aqui. Não comenta essa falácia, por favor. Olha, fica evitando o Vin Diesel aqui. Você vai ver o que já tem. Felipe, vamos continuar lá. Felipe, é o seguinte, não é temeroso, é claro. Né? Tem uma pecha em cima do Carlos Bolsonaro e tem uma pecha em cima do Janones. Né? E o Janones agora, ele está muito confortável, né? Ele dá entrevistas dizendo que está muito confortável fazendo o que ele faz. É claro, tem a questão de reincidências, etc. e tal. Mas seria justo, constitucional, eu dizer que... Porque essas pessoas sempre cometeram atos duvidosos, elas têm que ser monitoradas. Isso. Sem uma decisão judicial, sem o exercício do contraditório? Essa é a questão. Agora são 14 horas e 31 minutos. Essa é a questão que eu acho central nesse caso específico. Né? A gente sabe que com a tecnologia, com as mídias sociais, que aumentaram o fluxo de informação, né, no mundo todo, isso agravou o conflito. Né? Porque as pessoas têm mais informação de forma mais rápida, as pessoas conseguem denunciar de forma mais rápida, então os conflitos surgiram. Né? Cada pessoa é um jornalista, entre aspas, hoje em dia. Né? Exatamente. Eu não vou querer também menosprezar a profissão de jornalista quando eu falo isso, né? mas a tendência é que a pessoa se acha um jornalista. Né? O pessoal tem voz hoje em dia com as mídias sociais. Isso agrava profundamente os conflitos, né? Agrava a discussão, e por isso agrava as brigas. Então, essas eleições também estão, os conflitos e a violência estão cada vez mais altos por conta disso, como a gente mesmo falou aqui, Pavinato. Mas essa decisão específica, né, sobre o TSE, eu acho que o TSE acertou no lado, porque negou tirar do ar a conta do Janones e a conta do Carlos Bolsonaro. E, por outro lado, ele se colocou numa outra prerrogativa, que, na minha opinião, que eu acho preocupante. Como assim o TSE vai monitorar as redes do Janones e do Carlos Bolsonaro? Isso é um absurdo, isso é inconstitucional mesmo. Não é função do TSE fazer análise se uma postagem do Janones ou se um Twitter do Bolsonaro, do Carlos Bolsonaro, ele afronta qualquer tipo de ilegalidade, ou se é mentira ou se é verdade. Não é função dele isso. Ele tem que ser provocado, no caso concreto, para poder se manifestar. Então, assim, TSE, aí não, né? Aí não. Você está exacerbando a sua competência, você está criando competência que não é sua, não é? Não é a função sua monitorar. Agora, o que eu acho é o seguinte, né? Se o TSE tirasse do ar, na minha opinião, a conta do Janones, aí sim eu ia começar a acreditar na narrativa de que o TSE é petista. Né? Não, porque censura, o Janones. Né? Censura. Porque o Janones, na minha opinião, é um mal para o PT. Né? O que o Janones faz na mídia social dele, junto com o Felipe Neto, e ele escarnece junto com o Jean Williams, ele coloca a discussão eleitoral no mais baixo nível, não é? Então, assim, TSE, apesar de discordar do Janones e achar que o PT erra em dar voz para o Janones como coordenador digital da campanha, não é? É errado essa decisão do TSE de monitorar a rede. Que isso? Estamos na ditadura militar novamente? Estamos sendo monitorados? É um absurdo. Não, Felipe, isso um detalhe. Não, ô, malta, deixa eu contar. Dizem, eu não sei se esse fato é verídico, que o Carlos Bolsonaro e o Janones se encontraram. Aí o Janones falou assim, ou mato ou morro. Um correu para o mato, o outro correu para o morro. Pera, Cris Vilela, já passo de volta. Cris Vilela, quando o incompetente se diz competente, nós temos um incompetente exercendo a sua função republicana. Que salvação tem a república? Olha, infelizmente a gente está num momento de desalento com relação à nossa república, porque cada dia a gente tem uma novidade e uma novidade nada agradável.
Eu ouvindo esses comentários, né, do Felipe, do Rodolfo, eu vejo que realmente a gente está vivendo um momento de exacerbação das fake news e das notícias falsas e tudo mais, mas é verdade que realmente isso vem desde sempre em todo o processo eleitoral. É que de fato agora, com toda a amplitude das comunicações que se tem hoje em dia, qualquer fala de uma pessoa que antes ficava restringida a uma sala, a um ambiente familiar, um ambiente profissional, hoje em dia pode reverberar e atingir milhares e milhões de pessoas. Então, esse advento da modernização, dos meios de comunicação, acabou permitindo isso. Agora, desde sempre se tem isso. Toda eleição, e se a gente for voltar agora de 4 em 4 anos atrás, a gente vai lembrar dos fake news, entre aspas, do seu tempo, né? Então, nós tivemos ali a eleição de 89, teve vários casos, né, nos embates entre Lula e Collor, questão de traz a ex-mulher, traz a filha que não foi assumida, tudo mais. Você tem casos do Marechal Lott, que sofreu grande difamação com relação à sua sexualidade e tudo mais, que naqueles idos dos anos 50 era algo muito forte, especialmente para um candidato militar. Nós tivemos situações, 2010, salvo engano, teve a história da bolinha de papel, né? Vocês lembram disso? Da bolinha de papel que arremessaram no céu, o servo foi para o hospital e foram ver a bolinha de papel ou não era, já nem lembro mais. Mas então você vê que realmente tem um ditado antigo que diz: em época de guerra, boato é que nem terra. Então, no conflito eleitoral, o boato sempre existiu e sempre vai existir. Agora, hoje, com essa amplitude que se tem nos meios de comunicação, de fato isso vai se disseminar muito mais. Agora, não é o fim do mundo e a gente tem que aprender a lidar. Então vamos confiscar o celular de todo mundo durante 45 dias? Então não é o fim do mundo, a gente tem que aprender a lidar com isso. E mesmo diante de determinadas práticas que a gente não concorde, não goste, entenda que são deletérias para o processo eleitoral, mas a gente tem que saber respeitar e saber que tem regra. Então criar uma resolução de última hora, por exemplo, eu acho absolutamente equivocado. Nessa resolução, você estabelece, inclusive, a possibilidade de tirar do ar a própria plataforma, que é um negócio que, para mim, foge totalmente do razoável, né? Quer dizer, você vai tirar o WhatsApp do ar, então, né? Por conta, eventualmente, não conseguir restringir... Oi? Acho que é a notícia que tira do ar na plataforma, não, na resolução. Acho que no artigo 5º. Ele fala, primeiro ele fala de notícia, no artigo 3º, salvo engano, no artigo 5º fala que na reiteração tirar do ar a plataforma. Me parece algo realmente muito fora, né, da bitola, num contexto de uma resolução faltando 10 dias para as eleições. Então é importante que a gente tenha claro que, mesmo num afã às vezes de querer uma normalidade, muitas vezes é da essência da democracia, é da essência da disputa, o conflito, e que vença o melhor. Bom.